Tá na hora, pessoal! Ah, não é de almoço, não. Pera um pouquinho, vamos assistir o Giro Esportivo de hoje. Grande abraço, galera, ligadinha no Giro Esportivo dessa quarta-feira, 28 de fevereiro, último dia de fevereiro, né? No ano de 2018, beleza? Vamos começar girando o Giro Esportivo. Dentro de um minutinho, os destaques do Giro Esportivo dessa quarta-feira. Fique ligado no Giro Esportivo. Você que é o cara. Pensa que é o cara? Não, tem outro que é o cara também. Grande abraço, galera. Ligadinha em um minutinho. O Giro Esportivo está no ar. Fique ligado. 11 horas, 54 minutos em achar. 11h55. Boa tarde, achar. Thank you.
59 minutos. Ela fala, bom dia, já, boa tarde, né? Aquela fome, né, galera? Beleza? Aquele abraço, Charles Guerreiro, ligadinho no Giro Esportivo aí. Aquele abraço pro parceiraço aí do Araxá Esporte Clube. E vamos dar já os destaques desse Giro Esportivo, né? Desse 28 de fevereiro de 2018. Fique ligado, você tá girando o Giro Esportivo, o melhor programa da Hora da Boia. Grande abraço. Fique ligado, vamos conferir os destaques do Giro Esportivo 2018. Novidades aí, vocês estão vendo aí os cenários, cada dia mais evoluídos, né? Estamos girando o Giro Esportivo. Então vamos conferir. O Mano vai falar já no Giro Esportivo, vai dar a chorumela de tomar até 4-2. Pra tristeza do meu vereador Luiz Carlos Bittencourt. Grande abraço, Marcelo Chaves, ligadinho do Giro Esportivo. Vamos falar do Atlético Mineiro. Vitor fala no jogo de hoje, antes do Figueirense. Uma batalha que começa hoje, Copa do Brasil. Grande abraço, Edmilson José, Juninho do Framburger. Beleza? Fique ligado aí, girando o Giro Esportivo. Meio-dia e um em Araxá. Boa tarde, Araxá. Vamos falar com o Tec Charles Guerreiro, já. Ele que já tem planos para 2018 com os jogadores. Está fazendo aquela analisada técnica para montar um grande time para a temporada 2018 no Sub-20. E o arbitral é hoje. É isso, meu amigo Charles Guerreiro. Já vou bater aquele papo com você em um minutinho. Tô voltando aqui com o Giro Esportivo ao vivaço para você. Grande abraço, Wellington Alves. Daqui a pouquinho manda sua foto, beleza, meu parceiro? Tamo junto, é. Meio dia e um minuto, Araxá. Boa tarde, Araxá. Você tá ligado? Em quem? No Giro Esportivo da cidade, Araxá. Onde você vê o esporte em destaque sempre. E o que é bom da cidade de Araxá, passa aqui. tvaraxá.com, TV Web Araxá e TV Araxá Minas, sites interligados ao Facebook. Fique ligado, curta aí. Beleza? Meio-dia, 2 minutos, Araxá. Boa tarde, Roberto Cinta. Roberto Sindicato. Boa tarde, Emílio Castilho. Quero abraço, Wellington Marques. Souza, almoçando agora aí na churrascaria com boi. Aquele abraço, Ayrton. Todo mundo aí, galerinha da churrascaria com boi. Grande abraço, pessoal. Beleza, voltamos pra cá. Tá na hora da boia, mas segura um pouquinho. Vamos ver o Giro Esportivo, depois vocês vão. Eu também, né? Lógico, né? Grande abraço a galerinha aí que fica ligado, girando o Giro Esportivo na hora do almoço. Segunda, a sexta e domingo, aquele repetequezinho no Giro Esportivo às 18h30. Beleza? Vamos girar o Giro Esportivo? Vamos bater um papo com o meu amigo Charles Guerreiro. Grande abraço, meu parceiro. Matéria feita hoje na parte da manhã. E é onde o Araxá treina. Lá no Posto Alvim. Fique ligado. Agora o noticiário do Araxá Esporte Clube. Aquele abraço, presidente Jefferson Leite. Giro Esportivo dessa quarta-feira, ao lado do técnico Charles Guerreiro. Charles, você fez uma modificação na sua programação, que é ver os jogadores na parte da tarde de hoje. Hoje treino físico na parte da manhã, na parte da tarde você quer ver os jogadores com bola para analisar o seu plantel? Bom dia. Não mudamos, né, Angel? Porque tem muitos atletas chegando e a gente não conhece alguns atletas que estão aqui. Conhecem de informação de empresários, né? De passar alguns clubes e meu interesse de ver. E aqui que eu falei com você ontem, nós vamos acelerar um pouquinho o processo. E acelerar um pouquinho o processo demanda a gente ver com bola, né? Ver o atleta só correndo. Se for para ver correndo também ali, tem uns ali que parece não ter coordenação, não. Vai embora rápido. Mas a gente tem que ver a bola, com a bola, né? Porque o atleta precisa de bola. Eu já tá, a gente vai mudar o projeto, né? O trabalho. Fizemos agora de manhã com a preparação, fiz com os testes, mas agora de tarde nós vamos ver bola. Pra gente acelerar um pouquinho o processo. É porque o técnico fica difícil, você não vê o jogador no campo, você não tem jeito como analisar para ficar no plantel para 2018. Ah, se for só pelo currículo, né? Tem atletas aí que faz currículo aí, ele jogou até no Real Madrid. Mas quando chega dentro de campo, ele não nos dá essa condição, né?
E é o que nós falamos, precisamos fazer uma equipe forte esse ano, um Campeonato Mineiro melhor do que foi do ano passado, e para ser melhor, abraço, ser campeão, né? Esse é um pedido do presidente, Jefferson Leite, e nós vamos ter que trabalhar muito esse ano aí, porque vai ser pesado. Porque o Araxá também é o time a ser batido no campeonato, além de Cruzeiro, Atlético, o Araxá é o time a ser batido, porque é vice-campeão. Todo mundo quer saber o que o Araxá vai trazer de novidade, né? Já que nós perdemos aqueles jogadores 9-7 que estouraram, né? Então, esse ano, fizemos essa Copa São Paulo e esse ano eles querem ver o que tem de melhor. O que o Araxá vai trazer de melhor? Então, está nessa preocupação, esse interesse de ver o que o Araxá vai trazer. Então, assim, é o que eu falo com eles. Esse ano, o Araxá é a equipe ser batida aqui e fora. E o pedido do presidente da reunião é o seguinte: ganhar de todo mundo. Só que a gente tem que trabalhar muito para ganhar de todo mundo, principalmente dos grandes, né? Ganhar de Atlético, Cruzeiro e América, você demanda um tempo bom de trabalho, uma equipe bem postada dentro de campo. Mas tá legal, tá diferente da equipe que apresentou na Copa São Paulo. E eu tenho certeza que esse ano nós vamos surpreender muita gente aí no Campeonato Mineiro. No DM você tem dois jogadores, o Vitor e tem o Léo também. Isso. É, o Leandro, eu acho que é uma coisa mais séria, né? Mais grave, mas ficou na preparação da Copa São Paulo. E os diagnósticos são para cirurgias, né? Então a gente tem que esperar um pouquinho, vão parece que analisar hoje, diagnosticar hoje certinho o que é que ele tem realmente. Mas em princípio não descarta uma lesão, não. E o outro é uma coisinha mais simples, né? Mas sempre começar o trabalho já com menos dois atletas assim é complicado, né? Mas nós estamos tentando melhorar, trabalhar da melhor maneira possível para ver se esses dois até têm condição para dia 14. Até segunda-feira você vai fazer uma avaliação técnica do seu plantel com os jogadores que estão aqui. Há possibilidade de trazer outros jogadores se esses aqui não se sucumbirem aos treinamentos, não derem certo dentro do Araxá? Sim. Eu falo com eles até os que voltaram da Copa São Paulo. Todos nós estamos sendo avaliados. Então não adianta achar que já sou do grupo e começa a fazer corpo mole, chegou um melhor, eu vou mandar embora. Até mesmo para você não ficar tirando o tempo do atleta, né? Ocupando o tempo dele. E de repente ele fica perdendo o tempo dele aqui e ele tem uma oportunidade de encaixar em outro lugar. Eu não faço isso com o atleta, nem sou covarde com ele, não. Então até segunda-feira a gente vai estar fazendo um alimpo, sim. Eu espero que não. Espero que esse grupo, que eu falei com eles, espero que esse grupo é o grupo que eu fechei para o Campeonato Mineiro, para o ano todo. Mas, se não me dá o resultado para mim, mas o Carlinho, nós vamos... Infelizmente, não vou ter que dispensar. O West foi Belo Horizonte, arbitral hoje à noite, e já define, hoje à tarde, e já define já com quem o Araxá estreia aqui, ou fora ou aqui em Araxá. Pela minha experiência, eu acho que nós vamos estrear em casa, né? O vice-campeão, o Atlético deve estrear em casa, o Araxá também deve estrear em casa. Não sei a equipe que nós vamos enfrentar. Mas é o que eu falei com eles, estreando fora e dentro. Claro que apresentar a equipe para o nosso torcedor, dia 14 será de suma importância, né? Porque você já começa o ano bem, ele sabendo o que é a nossa equipe, mostrar a cara da nossa equipe, né? Porque o torcedor não vem aqui no dia a dia do trabalho, só vocês da imprensa, profissionais da imprensa. Agora, apresentar para a equipe aqui, apresentar a equipe para o torcedor seria de suma importância. Diferente se Atlético Cruzeiro, América ou Betinense, qualquer outra equipe, nós temos que impor o nosso campo. É o que eu falei com eles, aqui dentro de campo, dentro do nosso campo, dentro da nossa casa, nós temos que impor para ganhar os 3 pontos sempre, sempre. Lá fora a gente vê se é uma outra situação, outro planejamento de trabalho. Obrigado pela entrevista, sucesso. Tamo junto no Giro Esportivo. Voltamos direto e ao vivo, TV Araxá.com. 12:08, tá aí as palavras do técnico Charles Guerreiro. Ele pretende montar um grande time, como foi o de 2017, montado pelo Giba. Responsabilidade imensa, né, Charles? Mais competência tá aí. Beleza? Um abraço para você, pro Carlinho, pra comissão técnica do Araxá Esporte Clube. Estaremos acompanhando sempre o Araxá, sempre aonde ele estiver, estaremos juntos no coração. Sempre Alvinegro, um grande abraço para toda a massa alvinegra que curte o Araxá Esporte Clube. Estaremos trazendo noticiários sempre do Araxá Esporte Clube aqui, tvaraxá.com. Curta as fanpages, TV Araxá, TV Araxá e TV Araxá Minas. Curta aí na hora que você entrou, clique aí ao vivo aí. TV Araxá está ao vivo e para você a coisa, o canal do esporte aqui. Vamos agora trazer o noticiário de quem? Ah, não, calma, não vamos tomar os 4 agora não, calma. Não, vamos trazer os melhores momentos de Racing 4, Cruzeiro 2, para a tristeza dos cruzeirenses. Boa tarde, Araxá, 12:09.
A rolar a emoção no campo dos canais Fox Sports. Partiu, é Libertadores da América, é grupo 5. Robinho, é bom ataque da equipe do Cruzeiro. Tentou o cruzamento, voltou com o Robinho, levantou essa bola, olha o Fred. Antes dele o Saravia para fazer o corte e a defesa. Sobra ainda é do Cruzeiro. Egídio abre o jogo, vai chamando o Robinho, levanta a cabeça. Ótimo cruzamento. Essa bola passa por todo mundo e vai pela linha de fundo. Então você manda o seu vídeo gravado na horizontal, mande com a camisa do seu individual, faz por zona, mas uma marcação justa. Olha a tentativa de cruzamento, a bola levantada. Subiu ali no meio para colocar a cabeça na bola o Zaratio. E a tempo, é a estreia do Cruzeiro na Conmebol Libertadores. A bola levantada, a bola perigosa. O Murilo, é arremesso lateral, se apresenta já o Centurion, segurou o Centurion, tenta ajeitar para bater, bateu pro gol, essa bola vai bem treinado, é um time que sabe o que tem de fazer e vai tentando agora. Sobes, boa bola pro Egídio, levantou a cabeça, cortou lá do outro lado o Donati, chamando o Rafinha, o levantamento feito, é para você Egídio, dominou bonito o Egídio, saiu o cruzamento, bola fechada, olha o gol, olha o gol, gol! Uma bola, hein? Já vai subindo o Robinho, deixando a bola com o Rafinha. Tentou o domínio, o Robinho! Quase ali o fogo a minhas, 4 empates e 5 derrotas. Olha o garoto Martínez, levantou a cabeça, aí o cruzamento. Teve um braço ali, teve a reclamação de falta. Aperta a marcação o time do Cruzeiro para roubar essa bola. O Cardoso insiste, a bola colocada à frente. Bateu o Lisandro Lopes, encheu o pé. 4 jogadores do Cruzeiro na barreira. A preocupação do Rafael gritando com a sua defesa. A jogada ensaiada, olha a sobra de bola. Bola aérea foi um perigo no primeiro tempo para a zaga do Cruzeiro. A bola levantada. Bem, Rafael. Caiu para ficar com ela essa bola aérea. Vai ser gol de passe na trave. Na trave, mas a bola do Cruzeiro afasta de qualquer maneira. Egídio para bater com a perna esquerda. Está um passo só do paraíso. 3 passos, está o Robinho. Vai para a bola o Egídio. Essa bola sai. Espaço para trabalhar essa bola não, Centurion. Ele faz uma graça, tenta o cruzamento. Ela acaba batendo em cima do Murilo e saindo pela linha de fundo a escanteio. O Cruzeiro faz aquilo que ele tem de vindo o gol adversário. Tá legal. Saravia faz o toque atrás, fica no chão o jogador argentino. O levantamento é feito, a tentativa do Centurion. Tá fácil ali pro goleiro Rafael. Em 12 jogos e 3 assistências. São números impressionantes desse garoto de 20 anos de idade. Bola levantada, o toque de cabeça! Para cima dele o Thiago Neves, Centurion, até o Centurion, faz o toque no meio, bem para fazer o corte o Murilo, sai na boa o time do Cruzeiro, sai o Ariel quem ficou no chão, vamos lá, vamos para a cobrança, Robinho bateu, está na área com seus 1,81, como também o Murilo com 1,88. A cobrança é direta para a defesa do goleiro moço. Saiu então o Zaratio. Tem um ciúme aí dos demais com os 3 gols marcados pelo camisa 10. A boa abertura, vai pintar o cruzamento, nada! Pro gol! Bora, voltamos direto ao estúdio TV na Chapa.com, meio-dia e 14. Grande abraço, galera. Fique ligado no Giro Esportivo. É, vamos agora, vamos. Agora vamos pro choro melo, né? Chora e mela.
a coisa foi feia pro Cruzeirense. Realmente, é um dos melhores times que tem no Brasil, discutível, melhor plantel. E isso é indiscutível. Só que tem que dar liga, né? Mas tudo na vida tem que dar liga. Então vamos trazer o Choromela do Mano Menezes. Que já temos que sair atirando por aí, que aconteceu algo tão grave, ou não temos que entender que essas coisas acontecem, principalmente numa Libertadores. Acho que falhamos muito em três bolas paradas, pela facilidade, não porque o adversário não possa fazer gol de bola parada, né? Primeiro até estava um pouco adiantado, se não me engano, na linha, também coisas normais de Libertadores, né? Mas o terceiro gol, o jogador nem saltou, né? E essas coisas não podem acontecer pela facilidade que demos ao adversário. O resto do jogo, o jogo foi parelho, em termos de oportunidade criamos também, criamos boas oportunidades, chutamos duas bolas no poste, uma delas num momento, ao meu ver, um momento importante do jogo, que poderíamos virar para 2-1. O que criaria uma situação diferente, aquela que nunca vivemos no jogo, com uma vantagem. Mas a equipe chegou 3-2. E aí, no momento que poderia de novo tentar igualar, sofreu o quarto gol. Mas é a primeira rodada de uma Libertadores, se estabelece um novo ritmo de disputa de jogos. Hoje passamos a ter um parâmetro de Libertadores. Mas tudo o que aconteceu hoje está, né, com exceção da facilidade das bolas paradas, está dentro do contexto de um jogo desse grau de dificuldade, fora de casa, numa estreia de Libertadores. Você acha que esses vacilos defensivos que você mencionou, apenas pelas mudanças das peças e algumas de última hora, como que você justificaria isso, Mano? As coisas não têm todas elas justificativas, né? Mas as nossas últimas horas foram um pouco acidentadas, né? Eu diria bem, tivemos falecimento do pai do Fábio, iniciamos o jogo, tivemos uma lesão muito cedo com o Fred, né? Então ali já com 10 minutos de jogo, estávamos sem quatro jogadores que era, né, a base da equipe titular. Mas eu não acho que o Cruzeiro deixou de render bem como equipe pelas ausências, jogou bem. Teve personalidade, tentou botar a bola no chão, triangulou, criou jogada pela direita, pela esquerda. Não adianta também a gente querer, por situações que aconteceram, justificar aquilo que o resultado não trouxe. O resultado não trouxe porque a gente não conseguiu ser melhor do que o adversário aqui. E por isso saímos com a derrota. Mano, os jogadores saíram dizendo que é um jogo para se tirar lições. Que lições poderíamos tirar? Vamos ver. Temos aí pela frente. Não gosto de falar muito em cima do resultado negativo, senão parece que você está arrumando alguma justificativa. Falo que numa competição como essa você perde e ganha. Né? A maneira como se perde e como se ganha que é o mais importante. Saber analisar. Né? Eu acho que hoje a gente deu algumas facilidades que não se pode dar num jogo desse porte. Porque se o adversário tiver mérito para não ganhar... O primeiro gol sofremos, eles não tinham chutado uma bola no gol. E acho que sofremos o segundo sem eles terem chutado também. Só passou uma bola cruzada muito perto. Então, me levará, me guiará a minha análise e a avaliação que farei para os jogadores, né? Depois, quando estivermos com a cabeça mais fria, essas questões objetivas. E aí vamos aprender em cima delas. Aprender a jogar em cima de um outro ritmo de jogo, né? Duas, três, quatro, cinco, seis vezes deixamos o lance ser apertado, porque pisamos em cima da bola, estamos acostumados com o ritmo. Beleza, Mano, beleza, tá bom, já chorou demais, já tá bom. O negócio é o seguinte: já o noticiário do Clube Atlético Mineiro, né? Pra alegria dos atleticanos, tá rindo até as orelhas, né? Até cá, ó. Né? Mas lembrando que teremos no final de semana Atlético Cruzeiro, Cruzeiro Atlético, a grande briga dos rivais. Esse meu amigo Stefano Alves, boa tarde para você, meu amigo Alex Ribeiro, Caio César, Wilton Borges, grande abraço. Tamo juntos e misturados, girando o Giro Esportivo, trazendo sempre o noticiário do esporte
tá o Araxaense aqui em destaque. Beleza? Vamos trazer agora o Vitor. É, vamos agora pro outro lado da moeda. A moeda dos atleticanos. Beleza? Aqui já temos que sair atirando por aí, que aconteceu algo... O Atlético começou a campanha da Copa do Brasil no Acre, foi à Paraíba, passou pelo Botafogo, agora vai ao sul do país enfrentar o Figueirense. Copa do Brasil sempre viaja muito, mas você já está acostumado a essa competição, ganhou com o Paulista aqui no Galo, foi finalista em 2016. É, a competição é realmente na qual você se desloca bastante, né? Até outro dia a gente, nós estávamos brincando na concentração, falando que nós parecia que está disputando a Copa do Nordeste, né? Porque só viajando lá para cima, mas é um campeonato realmente difícil, né? Agora o regulamento muda novamente, né? Jogo de ida e volta, então é importante você fazer já um bom primeiro jogo para tentar encaminhar uma situação de classificação, sabendo daquilo que o adversário vem fazendo na temporada, que é um bom trabalho, então a gente tem que estar concentrado no jogo para não sermos surpreendidos, mas também sabendo daquilo que a equipe nossa pode fazer, da nossa... Aquele abraço, Lobinho, Edelés e Gadinho do Esportivo, boa tarde! Viajando aí de forma otimista para fazermos um grande jogo lá em Florianópolis. Agora eu tenho observado, Vitor, o seguinte, quando traz uma responsabilidade maior, o Botafogo está invicto, o Rio Branco do Ar, campanha sensacional, o América aqui no Clássico, o Atlético se agiganta, estou sentindo isso no Atlético, e é o caso do Figueirense, está invicto, está embalado. Sim, como eu falei, eles vêm fazendo uma boa temporada, mas acho que a gente também vem num bom momento, né? Independente do empate do jogo de domingo, acho que... A gente fazendo uma análise do que foi o jogo, o Atlético foi muito superior, mereceu vencer, né, e criou inúmeras oportunidades. Então, isso nos deixa bastante otimistas em relação às atuações que a equipe vem fazendo. Né? Então, sabendo que o adversário vem num bom momento, mas também a gente vem numa evolução e tendo a consciência de que podemos chegar lá e fazermos um grande resultado. Vitor, agora recomeçam jogos de ida e volta, vocês já estão acostumados com isso, mas com um diferencial. Acabou o critério do gol qualificado, gol fora de casa. Você prefere essa nova regra? Como é que você vê essa mudança? Bom, é questão de preferência, é questão de se adaptar. A gente não pode lamentar ou comemorar alguma mudança no regulamento, sendo que ele tem que ser cumprido. Então a gente tem que saber como funciona o regulamento. Dentro disso, também jogar com o regulamento, né? Um abraço, Fernando Augusto! Hoje não é critério de desempate, mas sabendo que você conseguiu uma vitória... Um abraço, Edinho Souza! O primeiro jogo te dá uma boa condição de chegar no jogo da volta e conseguir buscar a classificação. Vitor, e não é só essa mudança no regulamento, né? Começa o torneio com jogos únicos e agora jogos de ida e volta. É melhor definir tudo de uma vez ou jogo de ida e volta seria mais justo para você? Eu penso que ida e volta é mais justo. Essas duas primeiras fases aí, principalmente a segunda fase, ela é um regulamento que proporciona demais você ter zebras aí na competição, né? Porque não é nada incomum acontecer um empate, por exemplo, e né, nos pênaltis a equipe de camisa tem mais peso ser desclassificada, como aconteceu já, a gente observou aí com o Sport, por exemplo, que é uma equipe de Série A que empatou e acabou sendo eliminada nos pênaltis. O próprio Botafogo na primeira fase, então exemplos aí nós temos alguns. Então a gente tem que ter sabedoria suficiente para buscar os exemplos dos outros, não sermos surpreendidos. Mas, sem dúvida, os jogos de ida e volta eles são mais justos, porque você dá condição de ambas as equipes jogarem como mandante. Vitor, há ainda indefinição sobre o treinador. Quase 20 dias de Thiago Largue no comando da equipe. O que você pode falar do Thiago Largue? Beleza! Falou o Vitor aí do Clube Atlético Mineiro. Grande abraço para a torcida atleticana, domingo, Cruzeiro e Atlético.
Deixa eu dar só uma. Meu amigo Eliares, da Cosprema, quer só falar uma notícia para o funcionalismo municipal. Fique ligado nessa propaganda agora importantíssima sobre o cartão da Cosprema. A Cosprema comunica que o cartão Cosprema Card será entregue a partir de 1º de março na sede Avenida João Paulo II, 545. O novo cartão será usado a partir de 1º de abril e as compras não poderão ser mais feitas apenas com a matrícula. Servidor, fique atento à data e retire seu cartão o quanto antes. Levar documentos pessoais para recadastramento. Cosprema, nosso supermercado muito mais cooperativa. Servidor, faça suas compras na Rede Barbosão e concorra a 3 prêmios de R$200 todo mês. Beleza? Tá na hora, pessoal. Vambora pro papai que tá na hora. Grande abraço. Acabou o Giro Esportivo de hoje, nessa quarta-feira, 28 de fevereiro de 2018. Obrigado de coração. Valeu que valeu. Até amanhã. Vamos girar o Giro Esportivo. Se Deus abençoar. Tamo junto. Beleza? Lembrando que no Giro de Notícias hoje teremos a participação do plenário dos vereadores que estiveram ontem na tribuna da Câmara. Vai conferir isso girando o Giro de Notícias hoje. Grande abraço, Silvinho, meu truta da viola. Beleza? 12 horas e 26 minutos. Partiu!